Vamos lá, falar de controle de engenharia. No caso de agentes químicos, a gente vai falar de ventilação geral, diluidora ou exaustora, ou ventilação local. E aí também nós temos a opção de enclausuramento do processo. São essas opções principais. Isso daí vocês estão careca de saber. Isso vocês estão careca de saber, né? Então vocês vão entrar com esses controles de engenharia. Então isso é importante vocês terem em mente, cara, porque às vezes a gente sempre deve cortar. As pessoas tentam cortar e ir para atalhos. Isso que não funciona. Tem hora que você vai precisar de controle de engenharia e você não deve colocar o EPI aonde você vê controle que você precisa de controle de engenharia da aula. Principalmente talvez alguns insights, alguns pensamentos sobre EPIs que vocês têm que ter e talvez vocês não tenham no momento. Saca? Presta atenção nisso. Então, controle de engenharia, quando a gente fala de agentes químicos, nós vamos falar de sistemas de ventilação, ou seja, geral, diluidora ou exaustora, ou sistemas de ventilação local exaustora, e enclausuramento de processo. Uma medida extremamente eficaz também. Agora, quando a gente cai para controles administrativos, o trem começa a piorar. Aí você já começa a perder a efetividade da parada. Então, você vai colocar sinalização, treinamento de como realizar essas coisas, tudo é controle de engenharia. Muita gente fala do famoso rodízio, mas cuidado com rodízio, tá? Por que que eu falo cuidado com rodízio? Pessoal, uma das coisas que vocês têm que começar a entender a partir de agora, por que que controle administrativo e EPI são sempre medidas de controle menos eficazes? Preste atenção nisso e anota isso aqui agora. Eu quero que vocês anotem isso aqui. Por quê? Que não se deve recair apenas em controles administrativos e EPIs. Por quê? Simplesmente porque com essas medidas de controle, para pensar, você diminuiu a exposição ocupacional do trabalhador? Você diminuiu a magnitude da concentração do agente no ambiente de trabalho? Sim ou não? A resposta é não. O risco continua no ambiente de trabalho na mesma magnitude. Ele está lá do mesmo jeito. O que que você fez é, cara, vamos tentar fazer isso de uma maneira melhor, que é controle administrativo, ou vamos rotacionar as pessoas, diminuir a exposição delas, tirando elas dali, mas o risco está lá. E o EPI é a mesma coisa. Você coloca uma barreira na cara da pessoa, um respirador. Mas a intensidade, a concentração do agente no ambiente continua a mesma. Continua a mesma. E se você tiver qualquer falha nesses controles, o que que vai acontecer? O trabalhador estará exposto na totalidade da concentração do agente. Cara, vocês já pararam para pensar sobre isso? Bum, isso aqui, no dia que eu tive contato com esse pensamento, pela primeira vez, minha cabeça explodiu. Minha cabeça explodiu. Caraca. Todo mundo fala que é PI, nananana, são últimas medidas de controle, tal, mas eu nunca tinha pensado, né? Isso já faz um tempo que eu tive a oportunidade de chegar a esse raciocínio. Foi que, cara, quando você tem principalmente EPI, controle administrativo, né? Mas é EPI que muita gente faz, é o risco continua na mesma intensidade dele no ambiente. E qualquer falha nessa barreira, o trabalhador estará exposto à totalidade do risco. Cara, isso é muito, muito forte. Isso é uma coisa muito importante. Se o controle falhar, ele fica exposto à totalidade do risco. Então, você cumpriu o seu papel como higienista ocupacional, que é controlar risco e garantir a saúde e o bem-estar do trabalhador? Não, você não garantiu isso. Quando você entrega um EPI, e quando você faz controle de risco via EPI, você já parou para pensar que a responsabilidade do controle de risco é toda do funcionário? Cabe a ele usar o EPI, cabe a ele usar bem o EPI,
Cabe a ele garantir que o EPI esteja funcionando bem e adaptado a ele. E por aí vai. Você já parou para pensar nisso? Não adianta falar que a gente está lá para garantir que ele esteja usando bem. É, mas quem coloca é ele. Ele tem que fazer a parte de colocar o EPI. Ele tem que fazer tudo. Ou seja, nós estamos tirando essa responsabilidade de cima da gente e colocando ela na responsabilidade do trabalhador. Se ele não fizer isso bem, o que que nós vamos acontecer? Essa etapa de proteção vai falhar e o que que vai acontecer? O risco na mesma magnitude no ambiente. E ele estará exposto a essa magnitude completa. Um grande abraço e que vocês continuem respirando bem por aí. Valeu, abração para todos, hein?